A primeira sociedade com quem travei conhecimento foi a Sociedade dos Caranguejos. Depois, a dos homens habitantes dos mangues, irmãos de leite dos caranguejos. Só muito depois é que vim a conhecer a outra sociedade dos homens, a grande sociedade. E devo dizer com toda a franqueza que de tudo que eu vi e aprendi na vida, observando estes vários tipos de sociedade, fui levada a reservar, até hoje, a maior parcela da minha ternura para a sociedade dos mangues. A sociedade dos caranguejos e a dos homens, seus irmãos de leite, ambos filhos da lama. Brasileiros da América, boa tarde. Americanos, boa tarde. Do York, you know. Modernizar o passado é uma evolução musical. Cadê as notas que estavam aqui? Não preciso delas, basta deixar tudo soando bem aos ouvidos. O medo dá origem ao mal. O homem coletivo sente a necessidade de lutar. O orgulho, a arrogância, a glória enche a imaginação de domínio. São demônios os que destroem o poder bravio da humanidade. Viva Zapata! Viva Sandino! Viva Zumbi, Antônio Conselheiro, todos os Panteras Negras, Lampião, sua imagem e semelhança, eu tenho certeza, eles também cantaram um dia. Aonde pra trás se falava em solução? Aonde pra trás se falava em progressão? Aonde pra trás que eu via a televisão? Galeguinho do governo, não tinha medo da perna cabeluda. Viu do olho verde, fazia sexo. Com seu alicate, sobe morro, ladeira, correga, bebo, favela. A polícia atrás deles e eles no rabo dela. Acontecia no sertão, quando o bando de macaco perseguia Lampião. O que ele falava, outros hoje ainda falam. Eu carrego comigo coragem, dinheiro e bala. Em cada morro uma história diferente, que a polícia mata gente inocente. E quem era inocente hoje já virou bandido, pra poder comer um pedaço de pão todo fundido. Banditismo por pura maldade, banditismo por necessidade. Banditismo por pura maldade, banditismo por necessidade. Banditismo por uma questão de classe. Banditismo por uma questão de classe. Banditismo por uma questão de classe.
Chico nasceu assim, foi um sofrimento rápido. Quando eu comecei a sentir dor forte, ele nasceu. E eu não sei se você conhece, ali perto da maternidade tem um rio, né? Tem um rio Capibaribe que atravessa e pega táxi do lado de cá. Eu fiz questão de atravessar o rio com ele numa canoa. Tão bonitinho assim, dentro d'água comigo, tá vendo? E foi uma opção minha e eu não esperava que depois ele fosse cantar aquele rio. O Darwin tem como surgimento, né? A partir do Mestre Meia-Noite, quando o pai dele deu a ele um terreno, ele fazia uma casa e essa casa virou Darwin Barumba. E com essa carga de cultura e educação, procuramos preservar e elevar para toda a criançada a questão das raízes culturais. Como ele é o quarto, né, de nós quatro, o irmão caçula, os pais da gente já tinham aprendido demais com a gente e ele podia fazer o que ele quisesse. Então ele era muito levado, ele era da rua. No fundo da minha casa existia o coco de neguinho. E aí eu ia pro fundo do quintal, ficava ouvindo as toadas e os batuques de coco. E isso começava no sábado, de 6 horas da noite, ia terminar 3 horas da tarde, no domingo. Quando não era isso, era ouvindo os candomblés aí do bairro mesmo. Eu fui ver um toque, e que era tocado pelo João da Ciência, o mestre João da Ciência. Era uma festa da Umbanda, né? Era uma festa de Paulina, se não me engano. E aí eu vi aí a Paulina soltando dinheiro no pé do Zogã, né? E aí foi quando eu brechei assim, eu vi só o dinheiro caindo no pé do Zogã. Foi daí que teve a... Aqui é o caminho. Então ali foi quando eu cheguei, esse cara, o João, e falei, ó, me ensina a tocar. Logo no começo, quando a gente foi morar lá em Rio Doce, o mangue era muito próximo. O mangue era nessa casa de frente aqui mesmo, nessa casa verde aqui de frente. E quando dava trovão, que trovejava, eles vinham para debaixo da nossa cama e ficavam andando nas calçadas aqui, nos meio-fios. Todos os meninos que eram adolescentes tinham seu criatóriozinho lá de caranguejo e de ganhamum. O deus do caranguejo é o trovão, entendeu? O trovão mexia com o metabolismo do caranguejo, entendeu? Fica tudo assim, na boca do buraco não entra. Isso era nós pegar a sacola assim e sacudindo da sacola. Pegando de um por um e sacudindo da sacola. Era fartura, cara, era fartura. Este corpo de lama que tu vê é apenas a imagem que sou. Este corpo de lama que tu vê é apenas a imagem que é tu. Que o sol consegue os pensamentos. Mas a chuva, muitos sentimentos. Se o asfalto é meu amigo, meu caminho. Como aquele grupo de caranguejos, ouvindo a música dos trovões. Chico vendia os caranguejos pra ir para o baile funk. Chico colocava encerado na praça da terceira etapa, na Vila Olímpica, pra ficar dançando hip hop, isso, aquilo, outro, com Jorge do Peixe e um tal de Sérgio Mofado. Sérgio Mofado tinha um moicano pintado de verde, cara. Eu lembro que quando o Mofado saiu me apresentar a Chico, Chico trabalhava na clínica radiológica do Recife, entregando carteira de trabalho. Eu lembro que ele fez um pedaço de música chamada Negros. E na hora eu fiz uma inteira do rap também. Já começou a bater ali uma situação de uma futura amizade ali. Eu tinha uma banda que eu fiz com um amigo meu da escola. E um belo dia eu cheguei no ensaio lá pra ensaiar com os caras e vi dois caras estranhos, assim, que eu não conhecia. E, enfim, eles acabaram se apresentando depois, era Chico e Jorge. Conheci o mestre Meia-Noite e numa das minhas conversas eu perguntei a ele por que ele criou o Centro Cultural Darwin Malungo. E ele disse que precisou de um abaixo-assinado e os amigos capoeira dele não sabiam escrever o nome. E ele disse que tinha que fazer uma escolinha e alfabetizar esse povo. Aí a música ficou bem mais interessante para mim, porque a música tinha um cunho social. De repente eu recebi uma ligação de Chico. Eu tô formando uma banda com a galera, eu nem sabia que ele sabia cantar nem nada. Ele só aparecia lá no ensaio, assim, para curtir o ensaio com a galera. Mas aí ele formou essa banda que foi o Orla Orbe, que foi a gênese
de tudo que veio depois. E lembro do primeiro show do Orla Orb, numa praça lá em Rio Doce, cheia de gente, assim, e a gente, Tiete, né, eu e umas amigas. Quando eu vi, tava Chiquinho lá em cima do palco, pintando, bordando, tirou a camisa, rodou a camisa assim, ficou no e pintou e bordou. Nossa, eu não acredito, música que eu nem nunca tinha visto. Aí eu disse, meu Deus do céu, como esse menino tá danado. Depois, de repente, essa banda se desfez e a gente ficou praticamente um ano sem se encontrar. E a gente fundou o Lamento Negro e a gente começou a ensaiar no Daruê Malungo. Então, conheci vários amigos do Lamento Negro, que era uma bateria de 60, 40, 60 batuqueiros tocando. E aí a minha fonte de buscar música crescendo cada vez mais. A música tinha um punho muito forte de conscientização, de dizer que o negro é bonito. E aí nós criamos festivais, sabe, festivais onde pudéssemos fazer tributos às figuras no qual a gente homenageava, né, tipo Bob Marley, Tetosh, e muitos, né, Zumbi dos Palmares. 86 eu entrei na VASP, cara. Passei 6 anos e 8 meses na VASP. Todo domingo ele ia pro aeroporto para comprar revista, para ver o que era que estava acontecendo no mundo da música. Eu tava no balcão na VASP, aparecia, e aí, cara? Já fui na livraria, tomei 2 cafés e tal, e agora? Vai voltar agora, velho? Não, eu disse, porra, fica na sala VIP, dá um cochilo lá que eu te acordo de manhã. 7 da manhã, Chico tava lá roncando, e disse, oi, velho, vamos nessa, pô. Ia para casa. Chico vivia lá em casa, né? A gente morava, tinha a felicidade de morar perto dele, né? Ele morava em Rio Doce, eu morava já no final de Casa Caiada, era muito próximo, né? O Mabuso tinha uma coleção de vinil invejável, né? Que a gente tinha de vinil só nacional e ele importava vinil já e tal. Tinha uma videoteca absurda também, onde a gente via, né, programas da América de Soul Music e tal. O Manton Rádio nasceu lá, era uma bateria eletrônica com as células que se alimentava com saliva, engraçado isso, que era o Terra. Eu na bateria, Chico fazendo os raps ali. Os scratches eram um 3-em-1 velhão. E um baixo velho, que esse baixo rodou, o Rogério do Ed e tal. E uma Mabuso acabou comprando, se chamava de Tubarão, que era velhão. Tinha essa característica bem de experimentação, muito forte, né? Que tem algumas gravações, entre elas, A Cidade, né? Aí ele me ligou novamente e disse, ó, eu tô fazendo outra banda. É agora e não vai ser mais aquela galera toda que era o Orla Orb. Vamos fazer uma banda mais enxuta, baixo, bateria, guitarra e eu. Aí eu falei, pô, mas quem tá na banda? Ele fez, era o antigo batera do Orla Orb, o antigo baixista do Orla Orb comigo e ele. Na verdade, ele só fez tirar o cara que ele não gostava e fez outra banda. Enfim, aí... essa banda se tornou Lostal. Depois o baixista saiu e entrou o Dengue. Dengue já estudava comigo na escola e tal. Eu não tocava ainda, na verdade. Eu só andava com eles, a gente era amigo e tomar cerveja e conversar sobre música. Do nada eu comecei a tocar baixo, assim, foi uma coisa bem estranha. Aí a gente fez os primeiros ensaios, sei lá, 1 semana, 2 semanas depois, a gente já tinha um protótipo dessa banda, que chamou Lostal. É o novo som da cidade do Recife. Os rios vão crescer. Maracatu, psicodélico, capoeira da pesada. Pumba, meu radio, pumba, pumba, birimbau elétrico. Prego, samba, cores, cores, unidade e alegria. Por isso, nada de errado em nossa etnia. Arrumei um emprego na Imprel, que é a Empresa Municipal de Processamentos Eletrônicos. Outro dia eu entrei na sala do Chico e aí ele tava batucando no birô, né? Eu olhei assim para ele, você gosta de música? Eu disse, eu gosto de música. Ele disse, eu tenho uma banda. Eu disse, eu também tenho uma. Aí ele começou a falar,
que a banda dele era uma banda de rock e tal, e você? Aí eu disse, não, a minha banda é de samba reggae. Ele disse, pô, eu quero conhecer tua banda. Aí levei ele pro Daruê, apresentei ele lá os meninos, apresentei ele lá meia-noite. A primeira vez que chegou aqui foi muito engraçado, porque ele queria jogar capoeira no meio de umas pancadas. Eu disse, olha, você quer um jogo, quer uma dança ou quer uma luta? Ele fez, eu quero uma brincadeira. Aí eu, poxa, o cara quer brincar, ó. Então vamos brincar. Aí foi quando ele foi lá, viu o Lamento e chegou um dia no ensaio. Dizendo, cara, eu vi um negócio. Vi uma parada que eu pensei da gente fazer. A gente deu risada porque... Né, era pra gente, assim, era meio impossível a gente ir tocar com o negócio, a gente com aquela formação de banda na cabeça. Mas a ideia dele foi muito mais além, né? Os caras ensaiavam, ele pegava uma brechinha e ele pegava o microfone e começava a cantar as letras dele no meio daquela batucada. Daí ele vinha pra mim e contava. Daí fui lá e foi legal pra caralho, porque isso aconteceu e, porra, mó massa de percussão bacana pra caralho, tal, não sei o que. Isso eu aprendi com ele. Tocar na mão, eu, poxa, como é que faz? Levei uns dias. Aí fazia isso tudinho, os meninos, como é, peraí, né? E um dia ele levou o Lúcio lá, no Daruê Malungo, e passamos a tarde toda tocando tal, e Lúcio experimentando as coisas. Ninguém ouviu nada de guitarra, porque meu amplificador era bem pequenininho, eu toquei com o ouvido colado nele, mas eu cheguei pra Chico depois e falei, velho, se a gente puder fazer um ensaio, cara, que dê pra ouvir a guitarra, você vai gostar do que eu tô fazendo, cara, porque eu fiz uns riffs ali que eu acho que ficou legal pra caralho enquanto você tava cantando. Aí ele ficou, porra, a gente tem que ir, não, vamos pro estúdio, cara, vamos pro estúdio, vamos fazer no estúdio. Ele se animou bastante. Um mês, dois, né, no máximo. Até a gente começar a criar as coisas e quando fazia os ensaios do Lostal, já direcionar esses ensaios pra essa outra coisa embrionária. Às vezes a gente nem sabia que ia ter uma apresentação. O Chico chegava em casa, Gilmar, a gente vai fazer uma reportagem ali, então a gente tem que arrumar um batuqueiro. E aí sempre ia gente diferente. Não repetia nunca, tipo, o cara que foi no ensaio passado, ele hoje tava no açougue, sabe, trabalhando, o outro tava na obra. E nessa a gente ensaiava com a comunidade de peixes inteira. O Gilmar me encontrou, eu tava no terreiro. E o Gilmar chegou com o Chico, e eu estranhei o Gilmar no terreiro lá, e foi daí que eu conheci o Chico, e falou que ia fazer um maracatu, que ia fazer isso, aquilo, pronto. Aí eu disse, ah, tô dentro. Aí no meio do show do Lostal, aí a gente entrava só com percussão. E aí ele falava, toca o maracatu. Aí a gente tocava o maracatu, aí ele colocava o rap. A gente foi muito colado na batida do hip hop, funk, soul. A batida foi muito importante pra gente sempre. Você fazer uso da sua batida, do seu lugar, da sua cultura, cara. Pra ele foi de importância muito grande isso. O corpo de um maracatu, né, cara? E aí ele chega pra mim todo animado. Eu acho que ele tava animado mesmo. Ele, não, fiz uma música massa, assim. É assim, tem um verso que é assim. É uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. Aí eu, porra, velho, que negócio ruim da porra, velho. Nada a ver, caramba. Mas eu não falei nada também pra não morgar o cara, né? E eu tava errado, né? Uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. Você pode pisar onde quer, que você se sente melhor. Na areia onde o mar chegou, assim anda, acabou de conversar. E ela é, segura bem forte a mão, e ela é. Vou lembrando a revolução, vou lembrando a revolução. Mas há fronteiras nos jardins da razão. Então, quando juntou o Lostal com o Lamento Negro, virou a Nação Zumbi. Agora, a banda Lostal tem uma nação. Que nação é essa? Que nação é essa? Qual nação é essa? Que nação é essa? Nação Zumbi. Zumbi se faz presente. Vamos andar pela frente nos canaviais. E agora já no lamaçal. Foi tudo muito rápido. Ele veio com o nome Mangue e Chico Sá Nação Zumbi.
E a gente já aprovou de cara, já achou que era isso mesmo, que tinha que fazer, que tinha que ser. Ele me via como um capoeirista bailarino, e não um capoeirista de luta, de ser, né? Você é um capoeirista contemporâneo. O ataque com a defesa e os tripé dos caboclos de lança. Toda essa movimentação foi sendo curtido no próprio corpo dele. O corpo dele foi absorvendo. Quando ele viu, já tava dançando coisa que... Depois tá dançando o quê? Não, é a dança que vai dizer que eu tenho que dar a mensagem cantando. Quando eu vi a Nação Zumbi tocando em cima de batida de maracatu, eu fiquei... Caralho! Isso é muito foda. Tem uma hora que o switch faz tchac e suja. Nós somos Chico Science e Nação Zumbi. E estamos aqui para tocar a música. Elementos brasileiros, elementos universais. Música universal, feita por brasileiros. Falou! Começa com uma notícia catastrófica, né, para o ego do pernambucano, que Recife era a quarta pior cidade para se viver no mundo. Era uma cidade realmente infernal, velho, Recife, saca? Para o que a gente queria, era uma cidade, era muito, deixava muito a desejar. E Recife, 8 horas da noite, era só a ventania ou esperar o carnaval. Então havia um buraco enorme mesmo de coisa, um mundo a ser ocupado, né? Era um ambiente completamente hostil para esse tipo de linguagem que a gente se interessava. Basicamente, durante muito tempo, a gente se encontrava quase todo dia lá em casa. E a gente ficava lá, comprava uma cerveja, ficava em casa ouvindo música, quase todo dia tinha uma coisa nova. E a gente conversava muito sobre música. Realmente, criava-se uma irmandade, sabe? Uma espécie de confraria ali, que a gente queria estar sempre junto. Era uma turma muito variada. Você tinha contato com pessoas que tinham um background diferente do seu. Se a gente tivesse alguma expectativa de seguir alguma carreira nessa área de música, a gente ou teria que sair daqui, mudar de lugar ou mudar o lugar. A cidade pedia, como o Fred 04 bem escreveu, pedia para se desinfartar, né? Os meninos gravaram uma fita demo, que seria a primeira coletânea do Mangue Beat, Caranguejos com Cérebro. E aí a gente precisava preparar um release para distribuir junto com essa fita demo. Aí eu parei um dia para me atribuir esse, para me cobrar. Eu só saio dessa porra, dessa mesa com um texto pronto. A lama chega até o meio da canela, o mangue tá afundando e não nos dá mais trela. Emergência. Um choque rápido. O Recife morre de infarto. Há como devolver o ânimo, deslobotomizar, recarregar as baterias da cidade? Basta injetar um pouco de energia na lama e estimular o que ainda resta de fertilidade nas veias do Recife. A imagem maior é a parabólica fincada na lama. Né? Então a gente permeou, a gente acabou soltando muitas imagens que serviam de metáforas e aberturas para o pensamento do que viria a ser a diversão levada a sério que o Chico estava tentando mostrar para todo mundo. Né? Que é isso que interessa, levar a diversão a sério e fazer com que os Mangue Boys e as Mangue Girls da cidade se divirtam.
e acrescentei algumas coisas, algumas liberdades minhas, que eu gostava de antipsiquiatria, de Ronald Lang. E realmente ele tem uma linguagem que foge à linguagem comum, habitual de um release, tem uma pegada meio de manifesto mesmo. Então a imprensa começa a tratar aquilo como um manifesto do movimento. Era muito coletivo. As ideias iam chegando e não tinha, ninguém era muito dono de nada, assim. E para as coisas funcionarem era preciso virar uma grande cooperativa, uma grande, uma empurração, um empurrava o outro, né? Se a gente não se unisse, a gente não tinha a menor chance, assim. Inclusive para chamar a atenção dos empresários, para chamar a atenção da mídia e tal, onde a gente era, tinha que romper com uma cultura que existia aqui, individualista. Existia uma cena no sentido de existir uma contemporaneidade, pessoas que estavam no mesmo lugar, uma certa brodagem, vamos dizer assim, as pessoas que se ajudavam os shows, que emprestavam coisas, que participavam um do trabalho do outro. A temática era muito mais social do que musical, porque socialmente falando, todo mundo tinha o mesmo objetivo, fazer com que Recife aparecesse através da sua cultura. Esse objetivo era de todo mundo, cara. Da mesma forma que não era um movimento, era uma cooperativa cultural, também não era Mangue Beat, era Mangue, né? Só Mangue. É, aí a imprensa colocou o beat na história. A gente começou a fazer uma distorção disso também, um twist, para usar o beat de BIT, né? Até então não existia. Nesse universo digital, o cyberspace estava aparecendo. Ainda estava ali quase que livro de ficção científica. Por isso que o Chico falava muito sobre isso. Tá me filmando, né? E eu tô te filmando, né? Aí tem um lugar aqui no meio que quando eu boto na TV e tu bota na TV lá também, faz uns reflexos. Esse meio aqui se chama ciberespaço, cyberspace. Faz uns... Tá ligado? A tecnologia, assim como a música, eram maneiras afirmativas de você dizer: eu faço parte de um mundo que é um mundo muito melhor do que esse que eu vivo. É um mundo melhor do que essa linha Rio Doce, CDU. Aí eu acho que esse futuro que a gente tinha era muito mais do que o presente naquele momento, né? A gente estava querendo colonizar esse futuro e, de certa forma, foi o que aconteceu, né? Agora eu sou uma imagem virtual. Você pensa que está me vendo, mas eu não estou aqui. Como um pássaro, o tempo voa à procura do exato momento. Como o que você pode fazer fosse agora? Com as roupas sujas de lama, porque o barro arrudeia o mundo e a TV não tem olhos pra ver. Eu sou como aquele boneco que apareceu no dia da fogueira e controla seu próprio satélite. Como um pássaro, o tempo voa à procura do exato momento. Como o que você pode fazer fosse agora? As sujas de lama, porque o pau aldeia o mundo e a TV não tem olhos pra ver. Eu sou como aquele boneco que apareceu no dia da fogueira e controla seu próprio satélite. Andando por cima da terra, conquistando seu próprio espaço, é onde você pode estar agora. Chico Science era um nome de um apelido de um tio que eu tinha, que já faleceu. Que nos anos 70 ele era chamado de Chico Science pela minha família, porque ele era fã de ficção científica. Vez ou outra eu chamava Chico de Chico Science, mas uma vez aqui, outra ali, assim. E aí ele resolveu se auto-batizar... Chico Science. Oz. Ou do planeta Mangue. Eu escrevi uns contos onde os personagens eram números. E aí eu comecei a assinar com o meu RG, 2052304. E depois só 04. Minha mãe tem muita planta em casa, e eu peixe. Aí Chico teve essa greia comigo. Porra, vai... Vamos usar que codinome agora e tal, né? Eu não sabia até então que aqui poderia ser usado. Ele fez, porra, usa o Jorge do Peixe mesmo, cara. Aí eu só adotei isso aí e ficou. Aí botou um DU com trema pra fazer a chinfa de grafiteiro ali e tal, e foi ficando. Eu trabalhava aqui na X Filmes, com Paulo Caldas. E eu cheguei lá na produtora, eu era produtor, eu era assistente de Cláudio Assis. E aí teve uma hora que Otto apareceu com a letra, assim, que falava dos bairros do Recife, Macaceirinha, Biribeira, Torreão, Casa Amarela. Ele falou, cara, essa letra é muito, muito bacana. E aí eu digo, mas eu quero que Chico, aquele menino que eu não tinha nem conhecido ainda, cante a música. E ele se amarrou, então foi num quarto trancado lá na X-Filme que eu conheci Chico. Aí a gente arrumou um estúdio, gravamos com
com a banda de Gilmar e Chico, com Lamento Negro e Chico. Quando chegou lá, ele começou... Aí ele já mandou um, ele fez... Humberto! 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 É. E fizemos um videoclipe bem legal, assim, com as animações surrealistas, com uns anjos voando sobre o Recife, não sei o que lá, tarará. E o clipe, assim, engraçado que na época ele foi muito mal visto pelo candidato. Começou a faltar dinheiro, os caras começaram o pagamento começou a atrasar e tal. E a gente, consequentemente, todo mundo muito apaixonado, muito menos por política e muito mais por fazer coisa bacana, a gente começou a tomar conta da campanha. E botamos lá a revelia do candidato. E foi um enorme sucesso. A gente teve uma grande resposta de público. Boa viagem, Genipapo, Bonifácio, Santa Maru, Madalena, Boa Vista, dos irmãos. É Caso Tudo, é Caxangá, é Brasilita, é Beberina, CDU, Capibaribel, Zembro, meu... Quando eu vi Chico vestido de Chico Sainz pela primeira vez, foi muito engraçado. Porque foi quando eles vieram fazer Mundo Livre, Chico Sainz, primeira entrevista pra MTV. E aí Chico foi pegar a gente, foi se encontrar com a gente no apartamento de um amigo, do Dolores, lá na Rua da Aurora. A gente olhou assim, aí eu, Fred, até falou, meu irmão, que roupa horrível, velho. Tu vai dar entrevista pra MTV, velho. Tu vai desse jeito. E ele, kkkk, ele se abrindo o tempo inteiro, né, rindo da gente. E a gente profundamente embaraçado, envergonhado. Tava combinado de ele jantar na casa de Fred, e Fred disse, não, desse jeito não vai entrar em casa, não. Se fosse outro, ia, porra, no primeiro, na primeira greve, no primeiro bullying, o nego recuava. Ele não, entendeu? E ele assumia esse negócio e daqui a pouco a gente via que era aquilo mesmo. Que... Foi o momento que ele construiu um personagem que seria duradouro, que tá até hoje ali naquela estátua horrorosa da Rua da Moeda, mas que a molecada até hoje copia. Enfim, ele tinha essa visão de futuro, de comunicação, de marketing, que a gente não tinha. Né? A gente não foi capaz de perceber naquele momento como aquilo era brilhante. Eu ouvi falar pela primeira vez de Chico Sainz, Nação Zumbi e Mundo Livre S.A. pelo Zé Teles, depois de uma matéria na Bis, que o Forastieri tinha me instigado a dizer que não tinha nada em Recife, porque ninguém tinha conseguido me dar notícia de Recife. E Zé Teles ligou e falou, Miranda, como assim? Aqui é Zé Teles, Jornal do Comércio, Chico Sainz, Nação Zumbi, Luz Tal, Mundo Livre, S.A., o Movimento Mangue Beat. O cara, foi Forastieri, tá tendo um tal do Movimento Mangue Beat lá, velho. Ele já ó, manda aí que a gente já publicamos uma página direta, assim, sem nem ouvir. Quando eu ouvi aquilo, quando eu li o manifesto, quando eu vi as coisas, quando eu falei com eles... Eu amava aquilo. Eu fui nervoso para Recife. Começaram a surgir essas matérias e tal, e aí, com o aumento da visibilidade, né, uma projeção nacional começando a aparecer mais e tal, Paulo André teve essa ideia do Abril pro Rock, que foi no comecinho de 93. Quando eu fui para Abril pro Rock, eu já conhecia a fita e eu já sabia de cor as músicas. Cara, a hora que eu vi... Eles no palco, eu vou falar, eu tava muito louco na hora, cara, mas eu me lembro muito bem. Foi um momento especial demais. O impacto do Chico com a Nação Zumbi era... E, cara, tem uma banda com esse peso, fazendo música brasileira. Na época, Jorge, ele trabalhava na VASP. Ele era funcionário da VASP. E ele não tinha tempo nunca, cara. Ele tinha aqueles horários malucos, trabalhava de madrugada, trabalhava de dia. Então a gente mal encontrava Jorge. Daí, nesse período, por coincidência, ele foi demitido da VASP. E ele tava sem fazer nada. Daí eu fui lá na casa dele. Lúcio apareceu lá em casa. Nós estamos indo fazer uma viagem para São Paulo e BH. Os caras tocavam tambor com a gente, eles disse, porra, velho, eu tinha senso rítmico e tal, mas nunca tinha tocado tambor, realmente. E passamos a ensaiar na casa do Lúcio, lá atrás, chamada Caverna, que era uma casinha no quintal da casa do Lúcio. Jorge era uma pessoa que precisava estar ali, como um apoio
até psicológico para Chico, sabe? Tipo, em relação às... Até o período que ele estava um pouco aí inseguro com as letras dele, Jorge era um cara que dava muito apoio, assim. Novamente, a gente fez tudo às próprias custas, né? Fizemos algumas festas e a gente juntou uma grana. Eu juntei a raspa da raspa do fundo de garantia, sei lá, e do seguro-desemprego. Eu tirei férias, Chico tirou férias e nossos tickets de alimentação serviram também para a nossa turnê, a nossa primeira turnê. Chegou em casa com 2 sacos de pão, salsicha, mortadela, e fez, mamãe, tu me ajuda? Eu disse, ajudo. Aí, quando a gente estava fazendo os sanduíches, ele olhou assim para mim e disse, olha, mamãe, me ajuda. Eu vou por baixo, mas eu volto por cima. Alguém teve a santa ideia de passar lá em Seu Cardoso, que na época era vivo, e comprar, velho, malas de Pau do Índio. Eu lembro que eu peguei umas malas da minha mãe em casa, peguei escondido, fui embora, e a gente lotou essas malas de Pau do Índio, era lotada mesmo. Eu cheguei 2 dias antes, pra dar uma ajeitada nas coisas. Mas foi diversão, cara. Criança chorando, cara. Gente dormindo no corredor do ônibus. Marmitex, outros passageiros, a gente conviveu com toda aquela situação das pessoas indo de Recife para São Paulo, a gente viu a dura realidade ali e tal. Essas imagens que a gente catou ali do Brasil, das pessoas, teve frutos, acho que até hoje a gente lembra. A gente parou no último posto que tinha da parada do ônibus e aí já estava vendendo a folha e aí a gente compra o jornal e aí tá lá, uma página inteira, acontece. Tipo assim, ninguém pode perder esse show. Que são os Mangue Boys, invadem São Paulo, alguma coisa assim. Quando a porta do ônibus abriu, a primeira pessoa que desce é Chico e diz, o dinheiro acabou. O dinheiro que a gente tinha juntado lá no Recife tinha acabado e a gente ainda tinha uns 14, 15 dias em São Paulo e em Belo Horizonte para sobreviver, sabe-se lá como. Chegamos em São Paulo e... Veio um carro pegar a gente e dizer, vocês vão pro Pico do Jaraguá. Era junho e tava bem frio e o Pico do Jaraguá é um dos lugares mais altos de São Paulo e também uma floresta imensa. Longe de tudo, né? A gente tava em São Paulo, mas não estava em São Paulo. Daí quando a gente chegou lá, que a gente foi fazer o show, tava a comitiva, cara, de todas as gravadoras estavam lá. Tava Educa, tava... Miranda, tava todo mundo, muita gente, pessoal da Sony, Jorge Davidson, sabe? Pessoas que estavam ligadas procurando alguma coisa, na época, acharam neste dia no Aeroanta. Que eu tava esfuziante, porque eu me sentia embaixador daquilo. Eu era o cara que falava daquilo pra todo mundo. Eu cheguei, cara, vocês têm que ver, cara, Pernambuco é foda, mano. Tem as bandas mais fodas lá, tem tudo, não sei o quê. Sabe, e aí de repente eu não precisava mais falar, a pessoa tava me vendo lá, tá vendo, tá vendo. Ter o impacto direto de ver o negócio ao vivo, aquilo foi muito bom pra gente. Porque tudo aconteceu depois daquilo. Quando o show terminou, né, assim, eu encantado com aquilo que eu tinha presenciado, eu me apresentei, né, como diretor artístico da Sony. E aí ele olhou pra mim, né, enfim, foi gentil, foi simpático. Mas falou, você é da Sony e tal, então conversa com o meu empresário. Né? E logo atrás vinha o Jujuba, né? Assim, havia um negócio ali, aqui está sendo lançada uma história, sabe? A música do Brasil vai mudar nessa noite. Enfim, para mim estava claríssimo que era um artista maior e que eu desejava que eles estivessem conosco, que eles assinassem com a Sony e que pudessem iniciar a carreira deles lá, né?
Eu apresentava um programa aqui em São Paulo chamado Metrópolis, na TV Cultura, nos anos 90. E em frente ao estúdio do Metrópolis, tinha o Marcelo Rubens Paiva gravava o programa dele, que se chamava Fanzine. Eu escutei uma música do Chico Sainz lá em Belo Horizonte. E uma garota de moda lá me falou que tinha esse movimento cultural de Pernambuco chamado Mangue Beat. Aí, imediatamente, eu, ao voltar para São Paulo, eu cheguei para a equipe e falei, vamos fazer um programa sobre esses caras. Quando eu entrei, eu vi um monte de carinhas com chapéu de palha. Eu ouvi, achei legal para burro, mas aí eu tinha que sair. E fui para a lanchonete. Quando eu saí, veio um secto atrás de mim. E eles vieram me dizer que eles me conheciam, que eles ouviam os discos do Fellini, que eles gostavam muito do Fellini. Foi uma coisa fantástica. Assim. Foi assim um sucesso, foi assim uma coisa incrível, porque eles vieram ocupar um espaço na música brasileira que a gente sentia muita falta, que era esta junção do rock e do contemporâneo com as raízes brasileiras, né? A gente fez o show do Aeroanta e fomos para Belo Horizonte fazer um show com uma amiga nossa. Foi a pior parte da viagem, porque tudo que a gente tinha conseguido, o ápice foram os programas e o show de São Paulo. Então a grana voou. O que a gente tinha de dinheiro foi embora ali. A gente ficou em Belo Horizonte à mercê dessa menina. Quando a gente estava voltando para Recife, a Sony ligou, entrou em contato na época com o Ferdinando Jujuba, que era o nosso empresário, e Jujuba falou, os caras da Sony estão querendo, cara, eles querem, estão pagando passagem para Chico ir lá para o Rio, já para assinar. Uma coisa que eu falo, não, você não tem que voltar de ônibus para Recife, você tem que voltar de avião para Recife, a gente tem que assinar esse contrato, eu quero que você volte para Recife contratado, e assim foi. Quando menos eu espero, chegou um carro na minha porta, parou, era um carro da Sony. Aí disse, a gente veio aqui parabenizar a senhora que o seu filho assinou hoje um contrato com a Sony Music. Já teve esse prestígio todo, nossa senhora. Aí eu ficava rindo. Chico teve a ideia de chamar Paulo André para ser o empresário na época, porque Paulo ele tinha feito o Abril pro Rock, ele é uma pessoa que tinha muitas conexões e a gente achou que podia dar certo. E deu, de fato. Aí foi quando o Chico virou e falou, brother, eu não tô dando conta da galera mais jovem, imatura, e eu tô precisando de ajuda. Aí eu falei, tu tá perguntando, tá me convidando para trabalhar contigo e te ajudar? Aí ele falou, eu falei, meu irmão, já é, velho, eu entro de cabeça. Diretor artístico da Sony, entrou em contato comigo. Nessa época eu morava nos Estados Unidos. E aí ele falou, olha, tem uma banda aí incrível que eu gostei muito, vou te mandar uma demo, ver o que você acha. E eu gostei muito. Eu tive aquilo ali causou um impacto, assim, porque era diferente de tudo que eu já tinha ouvido. A gente queria que, nessa época, o Arthur Lindsay fosse o produtor do disco, e aí a Sony foi oferecer. Vocês não querem fazer com o Liminha? O Arthur tá difícil. Se você, o Liminha tá aqui, o estúdio tá pronto. Se vocês quiserem fazer com o Liminha, a gente entra no estúdio daqui a 10 dias. Aí mexeu com a cabeça da gurizada, né, velho? O nome Liminha assusta, né? E eu, particularmente, me assustou muito. Por ser baixista. Eu fiquei até a gravação inteira bem assustado. Espremi os garotos até o bagaço, assim. Mas no bom sentido, né? Ele foi o cara realmente certo pra guiar a gente. As pegadas de guitarra, baixo, principalmente, como ele tocava. Então, pra mim e pra Lúcio, ele foi essencial, assim, importantíssimo.
E os garotos, eles foram mestres, assim, eles se dedicaram de uma tal forma. Eu me lembro de eu estar fazendo, tentando gravar lá e não conseguia, e errava. Aí ele virou pra mim e fez assim: cara, você não consegue tocar o próprio arranjo que você criou, como é que pode isso, cara? Aí eu fiquei, puta, pode crer, Lili, você tá certo. Levei a guitarra pro hotel, estudei, cheguei no outro dia, gravei no primeiro take. O moleque já tocava bem, já nasceu tocando bem. Chico. Mangrove. Vai ficar falando umas coisas no meio. E a lama come mucambi no mucambo, tem mulambi e o mulambo já voou. Caiu lá no calçamento, bem no sol do meio-dia. O carro passou por cima e o mulambo ficou lá. Sei lá, eu gravei com eles como se eu estivesse gravando com músicos que tivessem, assim, bastante prática de estúdio, entendeu? E ouvindo as sessões agora, eu falo assim, pô, cara, como era bom, sabe? Que é? Ah, isso aqui é os dois baixos. Isso aqui. Olha a precisão, né? Várias canções a gente fez dentro do estúdio, aproveitando a tecnologia que a gente tinha ali, os recursos que a gente tinha naquele momento. Muita gente aparecia pra trocar ideia, pra visitar e pra ver também. Eu lembro que Iuca é do Rapa, cara. Iuca, na feitura do Dalamau Caos, ele apareceu como fanzineiro. Colazão de África, camisa de reggae. Eu fico sabendo que a Nação vai gravar com Liminha. E vou lá. E vou lá pra entrevistar. Mas, na realidade, quando você chega lá, a gente acaba descobrindo uma coisa que esse cenário dos anos 90 deu. Você descobre que essa busca por uma contemporaneidade estava em Pernambuco também. Porque vocês têm que entender que não tinha internet. Sabe? Disco era caro e essa geração não era como a geração dos anos 80 que tinha grana. A gente não. Eu não conseguia nem saber o que acontecia no Recife. Quanto mais que no Recife alguém estava ouvindo o mundo e transformando esse mundo em tambor de couro. Então, esse primeiro impacto foi violento. Tá arrepiado. Teclado lá no fundo que ficou ótimo, que ajuda pra caralho o groove. Isso é Liminha, mas a Nação não tava satisfeito com isso não, o Chico não tava satisfeito não. Porra, o disco foi bem recebido pra caralho. Foi um impacto, mas ninguém falou, ih, rapaz, não é por aí, não. Pra todo mundo foi uma grande decepção na época, assim, que a gente, cara, a gente esperava outro disco do Chico. Todo mundo queria ver aquilo que a gente via no palco. Aqueles tambores pesados, as guitarras torcidas, nervosas. E veio um disco completamente diferente. E a gente, na nossa ignorância, sem visão, sem distanciamento, ficamos muito frustrados. Ouvindo hoje, a gente sabe, pô, tá do caralho aquele disco. O Liminha acertou muito no disco, fez um baita disco. Hoje eu vejo, principalmente porque o Dalamau Caos se tornou um clássico, cara. Tornou um disco muito importante, né? A gente não teve a menor intenção quando a gente fez, ninguém tava imaginando isso, mas aconteceu. E, obviamente, Liminha é o responsável, cara. Pelo disco ter a sonoridade que ele tem, por ele ser o que ele é, né? Então, esquece tudo que a gente falou naquela época e o que importa é o que eu estou dizendo agora, que realmente Liminha fez a diferença com a gente dentro do estúdio. Aquilo ali bateu de verdade. Tudo que eu gostava de funk, de rap, de samba, qualquer coisa ligada
a música estrangeira, rock, psicodelia, estava presente ali. Com uma bagagem regional que se mostrou completamente nova para mim. De repente, a gente estava já no mainstream, cara. Sabe? Tava já, tipo... Daí a gente fez Faustão, fez Jô Soares, fez tudo que era TV, tudo que era programa, tudo que era rádio. E começamos a fazer muito show, cara. A gente, nessa época, a gente fazia 14 shows por mês. Chico Sáenz, aqui no Domingão. A cidade se encontra prostituída por aqueles que a usarem em busca de saída. Ilusora de pessoas de outros lugares. A cidade, sua fama vai além dos mares. No meio da esperteza internacional, a cidade até que não está tão mal. E a situação sempre mais ou menos, sempre uns com mais e outros com menos. A cidade não para, a cidade só quer ter. De cima sobe o de baixo desce. A cidade não para, a cidade só quer ter. De cima sobe o de baixo desce. Chico Sáenz aqui no Domingão. Eu quero aproveitar, Chico, para fazer aqui dois em um. É o seguinte, esse é o trecho de A Cidade, um dos sucessos deste CD aqui, ó. Lançou aqui em abril, no final do ano já estava sendo lançado no exterior. Porque em fevereiro de 95, entre os 10 mais. Paulo foi muito inteligente, cara, numa questão que foi de enxergar a capacidade que a banda tinha de alcançar outros lugares, sabe? Outras praças, como Europa, Japão, Estados Unidos. Então, nesse período, ele se dedicou exclusivamente a mandar material da gente lá para fora, porque ele viu que aqui no Brasil a gente ia sofrer. Quando os CDs que a gente começou a mandar para o exterior começaram a chegar, o fax começou a cuspir papel de convite para tocar no exterior. Um ano e dois meses depois de Da Lama ao Caos ser lançado, a gente estava começando a fazer a primeira turnê internacional. A gente não sabia o que estava acontecendo com a gente só ia. Só ia, só ia, só ia, só ia, só ia. Nova York ter sido o primeiro lugar, assim, fora do país, pra gente foi muito bom. Até por conta das influências sonoras também, né? As influências musicais, acho que parte disso vinha de Nova York. Grande parte disso vinha de Nova York. A No Wave, né? Hip Hop, Soul Music. Então a gente tava no berço do que a gente sempre curtiu e que nos alimentava musicalmente, cara. Chico Sáenz for Brazil! Por que no Rio tem pato comendo lama? Por que no Rio tem pato comendo lama? Por que no Rio tem pato comendo lama? E os bandes e overdrives, impressionantes esculturas de lama. Aqui em Nova York, as pessoas que conhecem e estão afim de coisas boas e novas, todo mundo está sabendo de Chico Sáenz, tá todo mundo aí fora, entendeu? Muito músico aí, muita gente do meio, entendeu? Isso é bacana. Nunca se engana, um homem roubado nunca se engana, um homem roubado nunca se engana. We were negotiating with Gilberto Gil to perform, and we offered him like no money, embarrassing offer. And then we got word back from his agent that said, all right, Gil will do your show, but he's got one condition, and he wants Chico Sáenz to open for him. Quando soube que eles tinham convidado Chico Sáenz, eu disse assim, vejam se vocês podem nos pôr no mesmo dia, porque aí fica uma tarde brasileira e com uma coisa que eu adoro, que é o Chico, né? Com um lado meu, assim, um lado dessa, esse compromisso, essa inserção profunda na terra nordestina, né? Nessa coisa que o Chico resgata em termos contemporâneos de uma forma extraordinária, enfim, a qual eu estou ligado por, enfim, por várias razões. Bom, se a gente fizer então Gil e Chico, vai ficar bacana. And that, for me, I was like crying on the phone because I knew what that meant. You knew that he had already recognized what Nação Zumbi were doing and that this was the group that was taking sort of the legacy of Tropicália and reinventing it for its time. Música
Aquilo parecia um sonho. Eu tinha plena certeza que no outro dia a gente ia acordar. E aquilo tudo ia se desfazer. A gente foi para Miami, depois a gente voltou para Nova York, tocamos no CBGBs, que é o lendário palco da cena punk dos anos 70, né? A gente tava lá dentro, aí eu meio disse assim, quero ficar lá fora, cara, na calçada do CBGBs, olhando as pessoas entrarem, né? Ver o movimento da casa. Aí, de um por um, fomos saindo, né? Então, uma certa hora, estávamos todos lá. Aí veio um cara de bicicleta, aí tem um poste assim, um ferro da frente, aí ele vem com um cadeadinho, amarra a bicicleta dele. Ele vem meio com a cabeça baixa, a gente ali, quando ele amarra, que ele levanta a cabeça, a gente olha pra ele, aí se cutuca assim. David Byrne, David Byrne, era o cara. Ele veio com a bicicletinha dele, veio o show da gente. E dali a gente foi pra Europa. E onde a gente passou, em todos os festivais, todo mundo gostou. E vinham falar com o Chico. A música falava por si, as pessoas não entendiam a letra, mas o Chico no palco, a movimentação do Chico, o carisma e aquela pancada sonora da nação é que fez a gente ter público no exterior. Das imagens aos discos, aos contatos, de ver outras bandas, né? de pegar o time-out lá e ver, pô, tem um show aqui hoje de Blues Explosion, tem um show de quem amanhã? E de poder dar um rolê, um day off e conferir isso de perto também. Pô, tudo isso muito, muito importante, cara, para o segmento musical, para o que viria a ser o próximo disco. Quando a gente voltou depois desse período, a gente viu que o menino que tocava caixa, que era o Canhoto, ele não ia dar continuidade ao que a gente estava querendo fazer. A gente procurou o Sérgio Cassiano, que era do Mestre Ambrose na época. O Sérgio virou e disse, ó, oh, tô assinando também. A gente tá assinando agora o Mestre Ambrose com a Sony, eu prefiro ficar com eles. Aí ele virou e disse, mas Pupilo tá de bobeira, cara. Chico já tinha ido com o Paulo na casa da minha mãe, em Boa Viagem, eu não tava. E deixaram um bilhete embaixo da porta. E aí foram direto nesse estúdio. Ah, deve estar lá com os caras no estúdio. Aí Pupilo tava entrando para ensaiar. E a gente estava num desespero tão grande que a Nação Zumbi estava esperando para ensaiar, mas sem o caixa. Então já peguei a caixa, já fui direto com eles para o ensaio. Ele tinha escutado o disco rapidamente e, tipo, em uma semana ele pegou todas as músicas. Visivelmente a banda cresceu com o Pupilo, né, ali na... que começou como caixa, mas depois introduziu rapidamente a bateria. Aí a gente caiu na turnê. Voltou, foi fazer o VMB, fez vários shows, tocamos em Curitiba, fizemos tudo que a gente estava marcado e entramos no estúdio lá no Nas Nuvens novamente, agora sem Liminha. Né? Na época a gente fez o disco com o Eduardo Bide, foi um dos co-produtores. Quando a Sony me ligou, a Sony falou, ah, Bide, manda uns trabalhos que você já fez, manda aí umas demos, umas coisas, né? Eu falei, olha, eu não fiz nenhum disco ainda. Eu já tinha feito alguns remixes individuais, uma música, um remix, né, tava fazendo minhas experiências, mas assim, disco, budget, gravadora, contrato, caralho, enfim, era novo. Bide era um cara novo, verde, né, cara, como produtor. Chico que topou a ideia porque ele virou um brother de Chico e essas aberturas que ele deu na casa dele lá e tal, no estúdio dele, né, fez com que Chico disse que ele entendia o que Chico queria. E realmente ele entendia, porque ele tinha uma discoteca em casa absurda. Só que Bide não era, né, maduro o suficiente para tirar dentro do estúdio daquele porte ali e tal. A Sony falou, bom, então
você vai para Recife e a gente vai fazer uma demo para a gente entender o que vocês querem. Praticamente levei meu estúdio e a gente se hospedou num estúdio local que não tinha equipamento, né? Tinha só o Haddad, assim, não tinha quase nada. A gente estava fazendo a pré-produção do Afro Ciberdelia e a polícia abordou eu e Gira. Então a polícia abordou a gente daquele jeito que eles sabem, né? Gilmar tomou uma dura dos polícias e pediram a nota fiscal do Walkman, que ele estava ouvindo o som no Walkman. E ele não tinha o recibo, levaram o Walkman dele, que como se fosse roubado. A gente chegou no estúdio atrasado e nervoso. Aí tava faltando uma música, aí Bid disse, ó, vai lá pro estúdio fazer uma música, que tem que ter tantas músicas no CD. E aí a gente começou a tocar e Chico fez um passeio no Mundo Livre. Eu só quero andar nas ruas de peixinhos, andar pelo Brasil ou em qualquer cidade, andando pelo mundo sem ter sociedade, andar com os meus amigos e eletricidade, andar com as meninas sem ser incomodado. Enfim, o resultado ficou bom o suficiente para conseguir convencer a Sony de que, ok, vamos nessa então, vamos nesse esquema. Então, quando a gente entrou no estúdio, a gente tinha um grande orçamento para fazer o disco, né? Uma cifra muito boa, mas a gente estourou ela num caso, assim, tipo de dobrar o orçamento. Então, a nossa relação com a gravadora ficou muito desgastada. A Sony me pressionava que tinha que ter um cover, que o disco tinha que ter um cover de alguém. E eles eram completamente contra. Pra gente não existia autoridade. Não tinha esse negócio de presidente da gravadora tá puto com a gente cagava, se fuder, cara. A gente não fazia ideia do que eram essas coisas, sabe? Do que era ter relações, assim, de diplomacia. Então, a gente se desgastou bastante, assim, nesse período. Eu sugeri à época que gravassem Maracatu Atômico, né? Quer dizer, regravasse. Tinha sido um grande sucesso no passado, o som deles era um Maracatu Atômico, né? A meu ver, então eu achava que aquilo era perfeitamente lógico e por isso sugeri. Quando acabou o disco, a gente foi mixar em São Paulo, o diretor artístico da gravadora chegou e falou, cadê o Maracatu Atômico? Não rolou. Como não rolou, caralho? Aí o cara fez um puta teatro ali. Eu ligava, às vezes, perguntava, não, vai. Tá, enfim, acabou sendo gravada. E aí tá o valor de um diretor artístico, que foi firme ali, né? A música podia ter caído, se ele não tivesse nem aí, acho que, né? Porque a primeira gravação foi a de Gil, em 73. Depois muitas pessoas gravaram, Caetano também, lá de fora. Tem mais de 40 gravações. A dele, então, se destaca por essa digamos, originalidade total, né? Que ele arranca lá do fundo da tolerância cultural dele e irradia para todos os tempos. É uma emoção incrível, tudo. Ele retomou, refez, recolocou para a juventude da época, para os meninos da época. Tanto é que quando eu canto Maracatu hoje em dia, tem coisas da versão de Chico que são repetidas pelo público, são assumidas pelo público e tal. Foi uma coisa proposta pelo Jorge Davidson, que foi muito bem proposta, mas eu não vou recuar aqui não. Também foi ele que impôs os remixes e que eu vi que doeu no Chico. Eu abri a porta e ele caiu, ele assim veio pro colo chorando assim. Ele tava muito puto. E com certeza as pessoas que fizeram esse remix fizeram na melhor intenção.
Mas o bagulho é tão bobo que não ficou. Foi tão equivocado e aquela tristeza dele estava tão certa que eu nunca vi ninguém falar sobre esse Fênix. Parece que tá ali, mas nunca existiu. E isso endossa, mais uma vez, que o Chico estava certo. Eu lembro que a primeira vez que eu ouvi, não sei se foi no rádio, enfim, eu tive contato com ali, já fiquei, assim, surpreso com a originalidade daquilo. Não só com o som da banda Nação Zumbi, mas o canto do Chico. Aquilo me chamou muita atenção, assim, o sotaque com o jeito como dividia, o jeito... Enfim, era um canto diferente de tudo que eu já tinha ouvido. Aí, quando ouvi o disco da Lama ao Caos, eu fiquei muito impactado. E quando saiu o Afro Ciberdelia, fiquei mais apaixonado ainda pelo trabalho. Aí me ganhou totalmente, assim. Eu lembro que era uma época que eu estava saindo dos Titãs, começando a carreira solo e tal, buscando fazer um trabalho novo. E aquilo foi a coisa mais impactante, assim, que surgiu na música popular naquele período, assim, me chamou muita atenção. Eu queria chamar uma pessoa aqui, o nosso amigo, amigo de todos, Arnaldo Antunes! Ei! Fiquei encantado, assim, com a banda, com ele, com o diálogo ali que pintou. A coisa da gente dançando junto, parece que rolou uma integração muito primal, assim. Foi muito intenso, assim, esse primeiro encontro. Quanto gatilho é tão frio, quanto quem tá na mira. O morto e foi cedeiro, se foi sol é de aço, ali escaldante. Deixa que guia como um barro que dá um toque de uma se quebra. Outros não ainda conseguem abrir os olhos, e do outro que assiste TV. Mas comigo é certeiro, meu irmão, e não encosta de mim, de Deus eu não tô pra conversa. Essas luzes estão em brasa. As Sonys, né? Tipo, a Sony suíça lançou o disco lá, a Sony francesa lançou lá, a Sony belga lançou, a Sony alemã também. Então, quando a gente chegou pra fazer a segunda turnê, a gente tinha um puta ônibus com cama, hotel, tocou em um dos melhores festivais, cara, nos grandes festivais da Europa, como o Festival de Dur. O entendimento que a imprensa da Europa e dos Estados Unidos teve naquele momento ali, era tudo que a gente queria, assim, era tudo que a gente tentava fazer, que era usar aquelas influências de tudo. Então, os caras associavam a música da gente ao punk, ao rap, ao funk, ao afrobeat, a música que era feita na Jamaica. Quer dizer, eles estavam entendendo que a gente também, aqui no terceiro mundo, né, nesse fim de mundo que é Recife, a gente estava ouvindo esse tipo de som também e interagindo com isso, com as nossas próprias ferramentas. E a gente encontrou Paralamas lá. E daí essa história é engraçada, porque assim, a gente fez... O primeiro show da turnê foi em Paris. E a gente abrindo pro Paralamas, né? Daí o Paralamas foi tocar, foi pro próximo show e a gente foi pro próximo. Quando chegou na Holanda, que a gente foi tocar em Amsterdã, lá era o contrário. Eles tocaram, acabou o show, a gente começou a tocar e eles estavam na plateia assistindo. Eu lembro de ter visto os três. Tanto o Herbert, quanto o Bi e o Barone. Daí, quando acabou o show, que a gente voltou pro camarim, o Herbert entrou, cara. Mas ele entrou fascinado, cara. Ele fez... Que porra é essa? Vão se fuder, que porra é essa? Sabe, ele não tinha palavras pra explicar o que ele tava sentindo naquele momento. E eu vi que ele tava muito entusiasmado, assim. Daí, fechou uma relação, cara, que dura até hoje, assim. Uma amizade de respeito e de admiração mútua, sabe, com o Paralamas. Good vibrations, brother. Paralamas do sucesso presente. Fazíamos volta e meia sempre que possível, né? Não que fosse uma determinação nossa, mas sempre que havia a possibilidade de fazer show juntos e tal, era uma celebração e que a gente terminava o show com as duas bandas no palco. Música.
turnê de 96, ela foi a mais bem sucedida de todas as turnês que a gente fez. De grana, de respaldo, de tudo. E depois a gente conseguiu desbravar lugares mais distantes. Assim, a gente chegou aí pra Turquia, pra Eslovênia, fomos pra Macedônia. É, a gente depois foi pra Copenhague, na Dinamarca. A gente fez vários outros países bem legais, cara. E daí a gente voltou pro Brasil e começou a se preparar pro próximo quando aconteceu o acidente, né? Que aí zerou tudo. No começo foi bem assim, a gente se juntava e a gente, ou um olhava pro outro e aí era cara de choro, cara de tristeza. A gente não tava nem aí pra banda, a gente tava aí porque perdeu o nosso brother, né? Nosso amigo. A gente só pensava nisso, né? E as pessoas cogitavam sobre o futuro da banda, sobre negócios, sobre coisas chatas que a gente não tava afim de pensar na hora. A gente se falava no telefone, tocar no assunto era difícil. E nesse meio tempo as pessoas ali, tá, e muita gente acabou, já era. A gente sabia que não já era, mas tinha que dar tempo ao tempo, porque não foi fácil, cara. A gente se conhecia de menino, cara. Sabe? Eu ia brincar na casa dele. A gente ainda brincava um pouco junto, jogava bola. Sabe? Era uma relação diferente que todo mundo acha que a gente tinha. Sabe? Quando fala, porra, vocês sentem falta do Chico Sainz? Aí eu digo, cara, eu sinto mais falta de Chico, cara. Eu chamei Renato. E a gente resolveu escrever um segundo manifesto, inspirado num texto do subcomandante Marcos, que se chamava Quanto Vale uma Vida. Quanto vale a vida de um homem? Nós avaliamos muito alto o preço de nossas vidas. Valem um mundo melhor. Nada menos. Homens e mulheres dispostos a dar suas vidas têm o direito a pedir tanto quanto valem. Se tinha alguém com autoridade e capacidade para levar adiante o legado de Chico, não era Mundo Livre, não era 04, nem Renato, era o Nação Zumbi. Até todo mundo se olhar no olho, tá, e topar, pô, a gente vai ter que tocar uma hora, a gente vai ter que continuar fazendo música. Jorge, uma pessoa calma, uma pessoa bem calma, e sempre dizia, a gente vai se recuperar do baque. Era uma coisa que Chico queria muito fazer, que era uma banda, então a gente não pode parar, né, em homenagem a ele, a gente vai continuar essa banda. E conseguimos. Pra mim era como se, de repente, uma fatia generosa de futuro da música popular estivesse sendo abortada, sabe? E aí eu só fiquei na torcida de que o Nação Zumbi continuasse como banda e a gente vê até hoje como eles conseguiram, né, afirmar assim, o trabalho da banda e como foi importante isso assim, para a semente do Chico continuar germinando, né, e tudo isso. E o Jorge fez tudo o que podia, mas ele não podia mais do que aquilo. Todo mundo fez tudo o que podia. Mas coisa mais linda, ver a nação desabrochando com os anos e cada vez mais indo mais longe e voltando a ser não o que era, mas voltando a ter a alegria, a expansividade. Cara, esses meninos são heróis e se manter unidos. O mínimo que a gente podia fazer era continuar tudo isso e expandir aos limites máximos que a gente conseguisse. Para as pessoas verem a amplitude do pensamento dele, que era infinita. A Nação tá aí com uma das maiores referências da música contemporânea brasileira. Ponto. Ou melhor, reticências, porque estão fazendo. Eu acho que o Nação é a banda mais admirada no Brasil. Se eu for pegar assim, me diz aí 30 bandas que representem o planeta. Nação Zumbi tá ali, A Nação ainda é quase uma coisa assim, meio underground, é uma coisa meio alternativa dentro do cenário pop brasileiro. Mas ao mesmo tempo tem uma penetração, né? Tem uma penetração incrível e eles... E às vezes eles podem se dar o luxo de serem mais conhecidos no exterior do que no Brasil, né? Impressionante. De perto o ator é outro, se enxerga inteiro. Feito aparece é bem diferente, nada é como se quer. Nada de perto, a cor é outra. Eu sinceramente tenho o maior orgulho assim, de ter trabalhado com o Chico.
coração. Tá no meu... Tá entre os discos favoritos, assim, que eu produzi. Eu já produzi alguns, né? Mas eles estão ali, junto com Gil, com Paralamas, com Rapa, com... Considero eles no mesmo... No mesmo andar. Apenas porque você não sabe voltar pra mim. O Chico mudou o comportamento, a visão da juventude brasileira sobre a cultura popular. Então, acho que foi se ampliando, assim, o legado dele, o que ele foi deixando. E se reflete até hoje quando você vê grupos que não têm necessariamente uma ligação com o som do Mangue, mas que citam Chico como um cara que me influenciou, vamos dizer assim, né? Ou me fez ir pra música. Se você pegar a cena rap brasileira toda, atual, mais recente, os meninos de São Paulo, do Rio, os rappers da Bahia, de todos os lugares, os que estão fazendo... Eles todos estão levando adiante essa forma de processar que foi marca do Mangue Beat. Eu tenho a impressão que o Mangue Beat influenciou não só ali a cena pernambucana, como toda a cena brasileira. Essas coisas do Mangue Beat, de fazer um manifesto, de se impor, eu acho que foi o último grande movimento importante em termos de música no Brasil. É o que se produziu de mais moderno no Brasil nos últimos tempos e ainda não foi superado. Impressionante, como não teve ninguém que ainda fez um movimento cultural com esta importância, com esta potência do Mangue Beat até hoje. Eu vi um grafite grandão do Chico e eu vi que não tinha essa... que tinha uma outra conotação. Que não era aquilo que eu recebi de pessoa para pessoa e nem aquilo que eu recebi como músico ou como artista urbano. Não. Era uma nova simbologia nordestina. Abriu para tudo, abriu para o cinema, abriu para a moda, abriu para... Opa, caralho, Recife é foda, assim, acho que ninguém olhava para lá. Nem por preconceito, nem por distância mesmo, porque é essa coisa mais Rio-São Paulo, as grandes cidades, não sei o que, papapá, de repente ele traz com ele não só música, como cultura e essa coisa do rei. Olha para nós, sacou? Olha que tem. Eles encorajaram uma cidade a fazer coisa. A ter ido para São Paulo, ter feito show, ter vingado, a repercussão que rolou. Isso foi um fator muito encorajador para o Recife. Até para quem ia fazer uma coisa completamente na contramão deles. Como se todo mundo tivesse bebido o pau do índio do Aeroanta lá, sabe? Eu acho que o trabalho que ele fez, Gonzaga fez nesse estado. Ele teve pouco tempo, o Gonzaga teve uma carreira, Luiz Gonzaga, mas eu acho emblemático para uma juventude, emblemático para uma cidade, é o legado de Chico Sainz. Um filho hoje chegar para o pai e dizer: eu quero uma guitarra com 15 anos, e o pai dá, dizer: vá fazer a música de Pernambuco, vá fazer o rock. Porque tem esses caras fizeram. Sabe, você é da terra de Chico Sainz, cara. Você pode misturar. E até hoje ainda sonho com ele vivo. Ele dizendo: pô, cara, todo mundo pensou que você tinha morrido, cara. Ele: não, velho, eu fui dar um rolê, que eu tava muito cansado, não aguentava mais aquele aluguel em cima de mim, que não sei o que, sabe? Tipo, aí quando eu acordo, puta, nada disso, né, velho? Lembro que eu tive um sonho também. Eu tava num ônibus, engraçado, como se eu estivesse na Vasco, voltando de madrugada pra casa, eu tava com um Discman, né? Nem iPod, nem... E ele tava ouvindo o quê, cara? Aparecido nada. Eu disse: porra, tava onde, brother? Ele: velho, outra hora eu falo. Tava ouvindo o quê aí? Eu fiz: porra, escuta aí. Ele pegava, começava, botava o headphone no ouvido, começava... Pegava o Discman. Eu não falava mais nada, olhava pra minha cara assim: disse: vou descer, depois a gente se fala. Levou o Discman, sumiu, acordei e disse: porra, essa, cara, o que foi isso? O que é que isso quer dizer?
pra mim, ele tá aqui comigo sempre. Ele vai estar sempre junto com a galera, porque o que ele fez e o que ele representou na nossa vida deixa ele mortal. A obra dele, ela tá presente. Ela tá presente nas pessoas, em quem ficou com esse legado. Da mesma forma que o amor dele me acompanha. Toda a obra da Nação Zumbi, o resto, tudo, ela é de uma força eletromagnética que produz a felicidade. Aí é Jesus de Nazaré e os tambores do candomblé, né? Transformados para todo mundo. Até para quem é ateu, não importa, ele está seguindo essas... É um humanismo dessa nossa amálgama. Isso vai ficar para sempre. Então você comprava um disco muito bom, era compartilhar, era foda isso, era nobre isso. Então hoje quando eu compro um disco muito bom, que eu escuto em casa em alto volume, para que ele escute em algum lugar, cara. Ela é praeira, é praeira, é praeira. Segura bem forte a mão, mas é fronteira no jardim da razão. Arrasando, sei, arrasando, arrasando. Aê! A quem foi que Chiquinho puxou?